Bom, pessoal, hoje estou aqui no condomínio Três Marias, um dos melhores condomínios aqui de Peruíbe, com certeza, bastante moradores. Condomínio baixinho, área de lazer super boa. Quero te apresentar esse lindo sobrado, um sobrado edificado, área de terreno de 290 metros em área construída, aproximadamente 180 metros quadrados, quatro dormitórios, imóvel bem lindo aqui. Mas vamos agora ver um pouco aqui a fachada, né? Uma bela fachada aqui moderna, linhas retas. Aqui, fachada moderna, bem bacana. Pele de vidro aqui, que dá aquela claridade bem boa na casa, né? Mas olha aqui, esse paisagismo de pedra, tá lindo. Ó, um belo patamar aqui na frente. Vagas de garagem aqui, quatro vagas, tranquilamente. Tá, vamos agora aqui entrar, que é a coisa que mais gosto de fazer, entrar nas casas e dizer para vocês, agora fica à vontade que a casa é sua. Olha só que sala bonita, ó, pé direito, alto. Olha esse jogo aqui de luminárias, que bonito. Aqui temos um revestimento, né, com placa de cimento, tá? Eu vi essas placas ultimamente que fui nos Estados Unidos, né? Vi vários prédios comerciais, tá? Com esse acabamento, né? Tá? Bem bonito, realmente. Bom, uma aqui um living para dois ambientes. Aqui temos sala de estar, né? Aqui aquela janelona aqui, pele de vidro, bem bonito, né? Uma sala realmente aqui bem ampla, né? Sala de jantar aqui. Olha que bonita a casa. Realmente uma sala, uma mesa bem aconchegante aqui, né? Estilo industrial, né? Você vê, ó, os pés eles são de, na verdade são de ferro, né? De aço. Tampo de madeira. Essa luminária também aqui é bem bonita, um belo show. E esse imóvel te oferece uma área de lazer excepcional, muito boa. Olha só, bom, vamos conhecer já aqui, né? Porque eu achei a parte melhor da casa, com certeza. Bom, vamos começar do nosso espaço do guerreiro. Olha aqui. Maravilha de churrasqueira, tá? É uma churrasqueira, essa aqui é uma churrasqueira tipo americana. Eu vi nos Estados Unidos esse tipo de churrasqueira, tá? É realmente linda. Ó, a boca que você tem, tá? Aqui é para quem vai produzir bastante, né? Bastante churrasco. Olha aqui. Que legal. Ó, tem aqui até uns suportes aqui, né? Bem legais. Realmente uma churrasqueira linda. Pia de apoio aqui também, bem bonita. Olha que lindo esse espaço aqui. Uma mesa aqui com oito
oito lugares, né? Tá? Lindo. Aqui temos lavabo, tá? Que acabamento. Maravilha, né? E também não poderia faltare una piscina altura, né? Oh, aqui temos uma piscina linda, vamos dizer, uma piscina um pouco em L, né? Tá? Mas porque aqui temos a parte principal, ó, aqui você já tem uma prainha, né? Tá? Lá com os bicos de hidromassagem, e aqui temos mais uma prainha aqui, né? Então você pode ficar deitado, tranquilo. Tá? Tá muito bom, realmente. E aqui, ó, que cantinho gostoso. Que cantinho gostoso é esse, gente? Nossa, muito bom. Realmente, né? Tudo muito lindo aqui. Esse jardim vertical, tá? Bem bonito. Bom, mas vamos continuar aqui agora com a parte interna da casa. Quero te mostrar agora a cozinha. Tá aqui, ó, uma bela cozinha. Ó, toda planejada, equipada. Aqui temos um cooktop à indução, tá? Eu até prefiro, porque eu também pessoalmente estou pensando de eliminar o gás da casa, né? Então, estou planejando aqui de comprar um fogão à indução, forno elétrico, né? Bem melhor. Geladeira. Bom, aqui temos um quarto térreo dos quatro, né? Então são quatro dormitórios, sendo três suítes. Dá uma olhada aqui, que quarto bom, né? Bem espaçoso. E aqui anexo o banheiro social. Mas agora vamos subindo. Aqui temos portão, né? Isso aqui é muito bom porque que tem pet, é criança, né? Então assim, fica bem protegido, né? Sem problema. Tá? Bom, vamos subindo aqui. Aqui temos uma pequena sala, né? Pequena salinha intima, ó, mas um espaço bem bacana. Deixa eu te dar uma vista aqui da sala, do alto, ó. Tá linda. Bom, vamos lá então. Três suítes aqui em cima. Ó. Primeira suíte, cuba dupla, gabinete, spoglio duplo, né? Só faltò asciugamano duplo, mais. Tá tudo certo, ó. Armadio planejado. Ó, che legal essa textura. È una textura cimento queimado. Molto bom. Sacada aqui do quarto. Tá lindo. Ó. Gostei. Casa bem legal, né, gente? Bem aconchegante. Bom, mais uma suíte aqui para vocês. Essa aqui já dá profundo, né? Aqui temos que podemos ver aqui a cobertura, né? Antigamente não tinha toda essa cobertura, foi feita depois, né? Quando fizeram aqui, antigamente aqui era tudo gramado. Já vem também com móveis aqui. E aqui temos o
nosso banheiro e para finalizar aqui temos mais um quarto. Tá aí o banheiro da suíte, né? Também aqui temos outra, temos a sacada, né? Tá aqui, gente. Realmente um belo imóvel aqui em condomínio, né? Três Marias, ótimo. Ótima opção de condomínio, com certeza. Gente, mas que imóvel maravilhoso, imóvel lindo, área de lazer super aconchegante, espaço gourmet lindo. Valor de venda, R$1.650.000. Documentação impecável, se você precisa financiar uma parte, não tem nenhum problema. Proprietário está flexível, quer escutar a sua proposta, então liga para o número que está aparecendo agora na tela, entra em contato com o nosso time de corretores, nós vamos te ajudar a encontrar o imóvel ideal para você e sua família. Informações toda aqui na sua mão, aqui abaixo do vídeo, na descrição, então está tudo lá. E, como sempre, muito obrigado a vocês por assistir mais um vídeo aqui do canal. Um grande abraço e nos vemos nas casas mais belas aqui da Praia de Peruíbe. Tchau, tchau!